espetáculo de jogada. Olha o Talicinho, agora o cara vai pegar. Passou, invadiu a área, vai bater pro gol. Caçapa! Gol! O zagueiro, cabeça baixa, vai correndo, olhando espaço na saída do goleiro, ele dá um tapa. Ela vai no pé do poste e entra. Talicinho sabe jogar, decisivo, letal. O Timbu vira. Olho nele, viu, Laura? Olha ele, entrou ele, novidade aí. O Vinicinho com condição para empatar o jogo. Tá na área, bateu! Fica à disposição, ele olha, o goleiro sai, ele adianta um pouco a bola e bate no ângulo esquerdo do goleiro. Tá tudo igual em alumínio, Náutico, time grande, camisa pesada, não dá pra descartar. Um para o Chico. O Náutico ano passado foi campeão da bronze, esse ano vai batendo na trave, mas não desiste, olha a chegada do Náutico! Iago. Trabalha curtinha a jogada, este é o Luan. Talicinho, jogada de efeito do Talicinho. Partiu, vai encarar a marcação, foi desarmado na hora. Rapaz, habilidoso, é velocista, é bom de bola o Talicinho, hein? Joga no Talicinho que ele vai pra linha de fundo. Bola chega no Talicinho aqui pelo lado esquerdo. Talicinho na linha de fundo, encara a marcação, tenta fazer fila, pede o pênalti. Passe esticado, corta a zaga, Rodrigo no combate. Maranhão faz o passe no Talicinho. Ali o Talicinho, camisa de número 10. Talicinho vai pra dentro, olha a boa jogada da equipe do Náutico, cruzamento, quem tá por ali? Pô, que legal que você tá no chat, Gerson, obrigado pela participação aqui. Olha o Talicinho, aprontando, ponta esquerda, olha pra área e cruza rasteiro. Se fosse um prato de comida, o jogador do Náutico, olha só o Talicinho que ele tá aprontando hoje, hein? Tá louco. Muito habilidoso. Passagem aqui pelo lado direito, Iago. Bola vai sobrar, olha o Talicinho aí partindo em velocidade. Vem o camisa 11, o autor do segundo gol. Escapa da marcação, escapou de dois, brilhante ali. O Talicinho, a bola na sequência vai pela linha de lado. Recupera. Movimentação do Talicinho agora pelo lado esquerdo, esperando esse passe chegar. É o Filipão que fica aqui do lado direito agora. Talicinho encarou a marcação. Pediu a... Talicinho dominou, passou pela marcação. Daí Talicinho, do meio da rua pra fora. Tem espaço, linha de fundo, vem cruzamento, tem desvio no meio do caminho, insiste o Náutico pro gol. A bola tá viva, vai entrando. Volta pro Talicinho de novo. Ele vem carregando sozinho, meteu na frente. Quero ver pegar. Na velocidade, no pique do moleque doido. Corta pra dentro e é derrubado. Sobrou no Lucas, ele pode experimentar daí, acaba carimbando a defesa adversária. E, ó no pé de quem que caiu. Olha o Talicinho, contra três, ele passa e cai no chão. Retorna a jogada pro seu goleirão, que abre aqui para ele o Talicinho. Passou o pé sobre a bola, o Talicinho, opa, ficou pedindo a falta. We'll be right back.
já. Aqui no campo 6, Talicinho domina pela direita, tem a chance do chute, cruzamento pro meio, chute de pé direito pra defesa. Eu achei o quê? Carisma. É uma playlist do Spotify, é isso. Música de torcida, né? Eu adorei a torcida chata, achei carisma pra caramba. Ó, o Talicinho aí aprontando pela esquerda, ele é bom de bola, ele pedala, sai da marcação, acho que até pisaram no pé dele ali. Eita. O Juan começa mais atrás com o Iago. Luca. Estica passe mais à frente. Vem a equipe do Náutico em velocidade. Dalicinho. Passou pelo primeiro dentro da área. Chute. Aqui com o Ângelo. Cauan. Recupera ali o Talicinho. Olha a equipe do Náutico. Tem mais uma oportunidade. Tá ali com o Talicinho. Vai bater de fora. A bola também. Leal de cabeça pro Talicinho pela esquerda, desce o Náutico. Em velocidade, Talicinho segura. Fez o passe para quem vem de trás. Maranhão, pé direito, bateu para fora! Levantamento para dentro da área. O domínio é do Heitor. Ele briga, disputa. Ganha o Luca para sair jogando para a equipe do Náutico. Passe esticado à frente. Velocidade. Talicinho. Domina, cortou para o meio. Achou. Galera, uma muralha, de branco, né? Já não dava mais. Mas então vamos seguir. E vai você de novo. É muito ataque. De novo. Talicinho correndo de novo. Ele fez o lançamento do outro lado. Cabeça Samuel. No meio, domina. Tenta o passe na direita pro Otávio. Otávio vem, tenta colocar a bola na frente.